Neste vídeo aqui eu vou mostrar para vocês quem vai sair da Fazenda nesse instante hoje, entre Nizam, Saori e Tamires. Isso mesmo, teve reviravolta, teve muita coisa. Fica aqui comigo nesse vídeo para você entender quem vai sair e quem vai ficar. Bora lá. Bom, começa aqui pela enquete UOL, porque é uma enquete de qualidade, né? A enquete UOL vem trazendo quem você quer que fique dentro da Fazenda. Com mais de 170 mil votos, olha só, muitos votos mesmo, Saori teve outra reviravolta aí com a Tamires. Ela que estava em primeiro lugar foi para segundo. Saori com 38,97% dos votos em primeiro lugar. Ocupou o lugar de Tamires. Tamires foi para o lugar da Saori com 38,95% dos votos em segundo lugar. Em último lugar temos o Nizam. O Nizam está sendo rejeitadíssimo com 22,08% dos votos. Pode ser que em uma roça, né, com a Michelle, o Nizam, a Saori, a Michelle, Nizam e Tamires, pode ser que a Michelle teria sido eliminada. A gente viu que teve um erro muito grande aí na prova do fazendeiro, né? Mas enfim, releva e bola pra frente. Bom, aqui já em outra enquete, quem você quer que fique em a Fazenda 17, temos aqui em primeiro lugar, com mais de 80 mil votos aí, ó, 84 mil votos acumulados, temos aqui em primeiro lugar a Tamires, com 36,64% dos votos. Em segundo lugar temos a Saori, com 34,15% dos votos. Em último lugar temos o Nizam, com 29,21% dos votos. A gente pensa que essa roça não está sendo tão disputada, mas está sendo sim, muito disputada mesmo. E por isso você precisa votar bastante. Quem você quer que saia de A Fazenda 17? Deixa aqui que é muito importante.